se eu pudesse lhe daria um anel de valor, coroa e trono. No lugar de um troféu imploraria sua vaga no céu que Deus é dono. Tantas noites em claro igual ao dia, a senhora passou, velou meu sono. Eu sei bem que jamais me deixaria ser jogado nos braços do abandono. Sem ter mais seu abraço, eu busco apenas relembrar com saudade as muitas cenas que de fato sonhei ao seu redor. Mesmo longe de mim, ouça meu grito, este luto que guarda é infinito, mas a marca do amor é bem maior. Mãe, o mundo anda tão acinzentado, sem o brilho seu nada me alumia. Cada sonho meu vejo sepultado junto à sua cova solitária e fria. Meu silêncio às vezes tão agoniado pede a sua ajuda no final do dia. Encontra o conforto, fica aliviado, mas fica a saudade como companhia. Eu sonhei contigo na noite passada, olhei nos seus olhos e senti-me abraçada. Um abraço puro, forte e verdadeiro, que me vi distante das dores do mal. O sonho foi lindo e achei tão real, que após acordar eu senti o seu cheiro. Que me vi distante das dores do mal. O sonho foi lindo e achei tão real, que após acordar eu senti o seu cheiro.